Um homicídio foi registrado hoje pela manhã no bairro Cervezão, em Rio Claro. Um jovem de 19 anos foi executado a tiros e uma pessoa que estava com ele no carro ficou ferida. O crime foi em plena luz do dia, por volta das 11h30 da manhã, em trecho movimentado de veículos e pedestres no bairro São João, próximo ao Cervezão. A vítima estava com esta montana e não teve tempo de reagir. O jovem seguia aqui pela rua 6, mas na altura da Avenida M31 acabou sendo surpreendido. E foi aqui neste ponto que os disparos começaram. Depois de atingida, a vítima acabou atravessando o canteiro central com o veículo e indo parar somente lá do outro lado e já sem vida. Mateus de Pinho Gomes tinha 19 anos e foi atingido pelos tiros na cabeça. No carro também ficaram as marcas do crime. Oito disparos acertaram o veículo. Os criminosos utilizaram uma arma calibre 380. Segundo informações de Transeuntes, era um veículo gol da cor prata de última geração. É, Pareou próximo à Montana e disseriu de arma, é, disparos de arma de fogo. O rapaz dirigiu o carro, mas ficou caído do lado do passageiro. Segundo informações da Polícia Militar, ele também estaria armado. No veículo, ainda uma segunda vítima que ficou ferida e foi socorrida pelo SAMU. O jovem assassinado era irmão de Heber Felipe Pinho Gomes, de 25 anos, também morto a tiros em dezembro de 2015. Na época, os acusados utilizaram este veículo que foi abandonado e encontrado, em seguida pela polícia, todo queimado.